não vi Sky Squad com nós, mano. Caiu. Derrubei um. O esquema é de você finalizar ele. Caralho, velho! Ô, louco! Esse cara aí matando todo mundo? Acabou a graça. Que não. Calma, bebê, calma, bebê. Quantos segundos? Ah, tem mais um vivo aí. Nossa, essa RPD aqui faz estrago mesmo, hein? Você viu? Derrubou todo mundo no RPD. Tem cara aqui comigo. Toma. Caiu pra você aí, ó. Opa. Fala, moçada. E aí, rapaziada? Jogou bem, mano. Oh. Sua fumaça quase escondeu você. Não entendi o que foi a parte da... Vocês querem do outro lado, Patatá? Longe daí. Tô munição de 12. Munição de 12, você quer? Dado. Peguei, você quer? Uhum. Aqui, ó. Eu não sei se eu vou de 12, mano. Se eu vou de bala branca. Ó, outro L vindo aí, ó. Vai pegar a tag lá em cima. Aí, deixa o L pra nós, então. Ah, estourou o L, mano. Ui! Que bala! Você viu que bala?
Nossa, essa bala foi bonita, hein? Queria pegar a plaqueta. Pô, você viu a bala? Pimba! Na bunda ali, né, subindo a... Ah, que pegar a plaqueta o quê, velho? Ai, toma a desgraça. Estão de veículo aí? Tamo aqui, ó, nós tá, não tem nada, não. Mas tá indo aí. Vamos pra lá que o drop tá passando lá perto, lá, Fernandes. Ó, cuidado que tem squad aqui, certeza. Nem para, vambora. Céu, gente. O quê? Minha mochila tá bugada, a mochilinha. Ela não carrega pra... Deita no chão. Pra levantar o boneco. Deita no chão. Às vezes desbuga. Tem que deitar. Não, desbugou não. Ó. Não. Deixa eu ativar ela pra ver. Ativada ela vai. Ah, agora acho que voltou. Vocês estão de L aí ou o L que dropou em vocês aí? Foi o L que dropou. Já tá chegando aí. Tem dois. Já tá chegando. Olha que tá, pega a posição. Tá aqui na minha frente. Na casa, tem um squad lá. Tem um dando a volta aqui, ó. Em cima da casa. Costa. Drop is coming.
Vamos ver aquele drop lá que já foi aberto. Tá vindo mais drop, vamos pegar o novo. Nem vamos nesse aberto aí não. Olha lá, ó, caiu um ali, ó. Vai cair um aqui. Caiu longe. Vamos catar esse que caiu agora aí, ó. Vixe. Os caras sem roxinho, sem... tem nada os caras, mano. Veículo, tá chegando no drop. Tá aqui dispersão. Enemy down. Tem uma kill aqui, ó. Tem uma kill de drop aqui, ó. O cara tá acertando eu. Lá de cima do morro. Quero cover. Cuidado, tem um squad lá. Pega cover, patata. Boa, ele pegou a tag, eu derrubei. Esse cara que tava com a tag. Nossa, eu matei só um, viado. Tá louco. Tá bom. Que tristeza. Pá, o importante é que vai estar jogando junto, velho. Você não matou, mas você ajudou. Não, não é, não mata, mas dá supressão. Ó, tô com um perk de aqui, ó. Tamo jogando bem, vamos continuar junto. Eu tô jogando colado. Pode ter medo de recuar, é, não é? Você viu ele aquela hora ali? Tem que recuar, mano. O cara começou a tirar em mim, se eu tento virar pra tirar nele, eu tinha morrido. Começou a tomar tiro primeiro, filho. Se você não tiver de hack, você pode tentar se esconder. É ou não é? Pior que é isso aí. Que nem ontem o cara lá, o cara atirando no tabacão, ele atirando no tabacão, tá ligado? Eu catei ele de lado, assim comecei a tirar nele de... E ainda de bobo da corte ainda. De drop. Comecei a atirar nele. Tá, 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 tá. Ele virou e me matou, mano. Deletou eu. Nossa, eu não consegui aí aí não, velho. Não vai de bocão não, hein. Vou não, vou não. Às vezes vai, dá uma voltadinha, espera a squad chegar. Volta pro cover. Dá uma trocada, deixa o cara focar em você e recua que na hora que nós chegar. Tem cara aí? Sumiu já. Aqui tá muito aberto, hein, mano. Não, mas tem umas negativas aqui. Esse cara vazou daqui. Era uma squad? Era dois. Sniper. Ó, sniper. Eu acho que é lá de cima, lá, ó. É lá mesmo. Ó os caras atrás de novo. Aonde? Passaram de carro aí atrás, ó. Acho que foram pegar a tag dos caras lá no morro, hein, mano. Aqui, esse aqui, ó. Estão lá no drop. Desceu no drop. Desceu. Vamos rushar, derrubei um. Mete granada quem tiver.
Entrei no modo estendido, velho. Ficando longo. Vou manter agrupamento agora. Tem, ó, só player. Só player. Vamos meter trap aqui, vamos ficar em volta das trap, mano. Então daquele lado lá, ó. Safe é nossa. Dá pra não recuar aqui pra baixo aqui, ó. Não vai, não vai. Não vai, vamos ficar. Vamos usar essa negativa aqui, os caras vão ter que vir. É, vamos usar essa negativa e vamos pular aqui pra baixo aqui, ó. Opa, tanque? Não, destruíram. Ah, os caras explodiram o tanque. Os caras tá vindo? Aqui, ó, aqui, ó. Aqui é onde? Esquerda, direita? Boa. Ali também, ó. Um já foi. Calma. Segura, segura. Não vai, não vai. Aqui pra, o outro voa pra baixo. Então, não vai. Voa pra baixo. Não vai, não vai, não vai, não vai. Ninguém não ruxa. Vamos manter o agrupamento aqui em cima. Aqui vai ter vantagem. É uma squad e uma quebrada. Opa, esquerda, lá onde a gente tava, do outro lado. Lá. Recua, recua. Eles vão ter que vir. Pega a negativa, espera vir. Espera o gás bater na bunda. Espera o gás bater na bunda. Olha lá, bateu na bunda, agora tira, tirou o alvo. Boa. Não vai, não vai. Não vai. Fica aqui, mantém o agrupamento. Vamos pegar aqui a onde que tá o médico aqui, ó. Mas tá em vantagem. Os caras tá com a squad quebrada. Mais dois, esse tá ali. Vamos pegar essa outra negativa aqui na frente, aqui onde tá o Fernandes tá indo. E aí, segura aqui, não vai também. Fica aqui, Fernandes. Não vai, não vai. Só mais um, hein. Boa. O Fernandes estava seco por kill ali.